Paraty, procura Everaldo no Instagram, no Facebook, vamos fazer esse passeio maravilhoso aqui na Ilha da Pescaria. Olha o mergulho, ó. Olha como é que tá a água aqui, na Ilha da Pescaria, ó. Isso aqui, ó. Ó, ó, ó. Aí. Vem ó, Paraty. Beleza? Eu mergulho, nós até uma pedra lá, tá? Vamos lá. Preparar se eu apertar no preto? Rapaz, não senti nada, meu. Não pra caramba. Sacanagem, só porrada na minha hora. Tirando a corda, pô. Ilha da Rapada. Estou agora na Ilha da Rapada. Essa ilha aqui tem águas cristalinas. Mais um ponto turístico, né, de Paraty, onde os barcos e lanchas vêm para cá curtir essa ilha, que é uma piscina natural, né? Bastante peixinhos. À frente, a Ilha do Araújo, Ilha Ventura, Ilha dos Pelados. Tem um modo que ele queria assistir que teve uma vez. Aí, Capaz dele vir aqui na beira. Ó. Vem cá, amigão, vem cá. Vem cá, amigo, vem cá, amigo, vem cá. Vem cá. Vem cá, Biguá. Vem cá. Vem aqui, mentira, vem. Vem cá. Tô. Ó. A gente tá com a mão grande também. Olha só, gente, ó. Já vim na mão aqui pegar aqui, ó. Que eu tô levantando a vara, porque tá com medo. Vem cá. Já tomou uma buscada na das costas. Vem cá. Chega aqui, rapaz. Vem cá, rapaz. Vem cá, amigo. Vem cá. Tô, amigo. Ó. Ó, comeu, ó. Comeu o bolinho inteiro, marvado.